Eu peguei o busão, depois de esperar, bem naquele padrão, sem lugar pra sentar, nem apoio de mão. Poucos falam um A, muitos reclamação. De costume eu vou, meto o fone de ouvindo e partindo. Duas horas pra chegar no destino, é, na Praça da Sé, com centavos que sobrou, senhor, por favor, um mini café. É hora de entrar, bater o cartão. E aí, como tá? Bom dia, patrão. 10 minutos atrasado, ele nem me responde, porque mora do lado, o problema é meu que moro longe, irmão. Isso é pouco pra mim, tu tenho que trampar pra pagar minha facu. Os livros são caros, o meu tempo é raro. Se não me estudar, tru, tamo mó preju. É, às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando um lazer. Às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando lazer. São diferenças sociais, são diferenças extremas, são diferenças desleais. Pra uns é maior sofrimento, pra outros fácil demais. Às 18 eu saio do trampo, vou a milhão, embarco no metrô, pego mais um busão. A milhão só minha mente porque mó lentidão, quer horário de pique, só motos que transitam. Então, mas chegando no ponto, corri, fui, dei o gás. Já perdi muitas aulas no mês, não posso mais. Mas fui surpreendido, ó só, irmão, vai vendo. Os polícia me parou porque tava correndo e demorou, sendo humilhante, até provar pros bico que eu era estudante. Chegando lá, na faculdade é tu se preparar pra lidar com outra realidade. É você ver, os pais falar pro cê que acordou às 3 da tarde porque foi no rolê, que gastou mais de 1000 conto pra fumar e beber, que eu devia ter colado e que mosquei de perder. É, às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando um lazer. É, às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando um lazer. São diferenças sociais, são diferenças extremas, são diferenças desleais. Pra uns é maior sofrimento, pra outros fácil demais. Eu chego sempre cansado, ele todo empolgado, eu meio estressado, ele muito engraçado. Na corrida da vida ele já vai disparado e eu tô lá atrasado com os braços atados. Eu não invejo não, mas quem dera eu tá ligado, nascer no berço de ouro e que eu quisesse comprado. E ele nem é culpado de com dinheiro nascer. Complicado pra nós, difícil por não ter. Mas firmão, vou seguindo na caminhada. Uns tem, outros não tem, então cada um cada. E a escada tem vários degraus pra subir, complicada. Mas eu sei que vou conseguir, vou nessa aí. Tenho que estudar, ele diz que não fiz quem me um bar. Eu disse isso mesmo, então pode ir pra. Preciso correr, um dia chego lá. É, às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando um lazer. Às vezes o que é bom pra você, outros estão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros estão só gozando e tirando um lazer. São diferenças sociais, são diferenças extremas, são diferenças desleais. Pra uns é maior sofrimento, pra outros fácil demais. É isso mesmo, parceiro, alguns tentos não tem, mas quem tem dinheiro, tem dinheiro.